Olá, meu amigo, olá, minha amiga, tudo bem? Olha, nós aqui outra vez, bem mais um vídeo do canal João e Maria Mongaguá, beleza? Estamos aqui, diretamente aqui da casa do João e da Maria, em Mongaguá. Então, pessoal, infelizmente o Azulão foi obrigado a ir para a oficina, mas estamos aqui no nosso conforto, no nosso refúgio, da onde que saem as ideias mais brilhantes aqui para podermos levar o conteúdo mais ou menos... Mais ou menos não, não tão profissional, mas um conteúdo que é agradável a vocês, beleza? Então acompanhe nosso canal, você que não é inscrito, por favor se inscreva, é o canal João e Maria de Mongaguá, beleza? E esse vídeo não é de agora, hein? Pode ver que a árvore está um pouquinho maior, mas eu já cortei, mas esse é o nosso refúgio, beleza pessoal? Valeu! Só para lembrar você, se você não é inscrito, por favor se inscreva, é o canal João e Maria de Mongaguá. Um abraço aí ao nosso amigo inscrito aí, o Aparecido Miranda, e a todos os inscritos do canal, beleza pessoal? Valeu, Deus abençoe a todos, valeu!